Thank you.
Isso aí, pessoal, aqui é um cemitério, certo? Esse cemitério está abandonado, não existe túmulos aqui, certo? E só as placas, certo? Então, peço licença aqui do local, certo? Esse cemitério aqui fica 1 quilômetro para estar chegando nessa próxima cidade, correto? É muito antigo aqui, certo? Vocês veem só as plaquinhas, ó. Bom, aqui ninguém mais é enterrado, correto? Aqui ninguém mais é enterrado, certo? Pessoal, vou estar retornando aqui depois da gravação, na outras, no local, certo? São restos de, ou talvez o cruzeiro, né? É isso que eu tô imaginando aqui, pessoal. Isso aqui deve ser o cruzeiro aqui, certo? Bom, pessoal, dá para escutar a voz lá embaixo, mas 1 quilômetro aqui para frente já tem uma cidade, depois tem a cidade do meu destino de filmar, certo, pessoal? Cara, o cemitério ainda vai até aquela parte lá, ó. Ó, certo? Bom, é impressionante toda vez que eu entro no cemitério, a sensação que eu tenho. Cara, ainda tem os restos ali, ó, certo? A sensação que eu tenho das coisas. Impressionante, pessoal. Cara do céu, olha isso! Cara do céu, você é louco! Cara do céu, olha isso, pessoal! Cara do céu! Ai, minha nossa! Dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, olha isso! Cara, aqui na nossa frente, cara, durante o dia. Cara, eu tô impressionado com isso, pessoal. Cara, opa, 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 opa. Cara, olha isso aqui, pessoal. Vocês têm noção disso, cara? Bom, eu vou estar voltando aqui à noite, certo? É isso aí. E aí, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, estou em frente ao local, correto? Tá? A cidade aqui demorou pra caramba pra chegar. Uma estrada um pouco complicada. Vocês viram aí, eu passei lá naquele cemitério lá. Já teve umas manifestações, certo? Estou vindo aqui porque duas pessoas recomendaram, tá? Eu ainda não vi aqui essa igreja que eles disseram, certo? Que fica próxima aí onde a noiva
suposta lá, foi deixado ao altar, morreu, não sei o que aconteceu direito lá na história que eles contaram ali, certo? Mas eu vou estar entrando aqui, vendo o que eu consigo pra vocês, beleza? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Como que era? Ela era irmã do seu cunhado? Ex-cunhado. Ah. Mas não, ela não ia casar, não. Tá, e como é que foi? Porque a turma... Ela se matou na linha do trem. Ela se matou na linha do trem, então. É, e diz que vê ela passando por aí. Porque eu conheci, lá na minha cidade, foi um rapaz lá, ele é cigano. Ele e a sobrinha dele. E eles estavam comentando que ela, no casamento, eu não sei se ela foi abandonada no altar, só sei que acabou se matando. Não sei se foi abandonada, é a história dele, né? Então, a história que acontece é que ela se matou na linha do trem. Mas ela chegou a casar? Acho que ela se matou por aqui, assim, ó. Por aqui? É isso aí, pessoal. Nós vamos tá caindo pra dentro aqui agora, certo? Tá lacrado ali, ó. A entrada principal. Só que... Opa, opa, opa. Dá pra entrar por aqui, pessoal. É um pouco altinho aqui pra subir, certo? Mas é aqui mesmo que eu vou estar subindo, certo? Se vocês escutarem alguma coisa aí, são logo aqui ao lado tem a praça, tá? Me pa... Opa, que é isso, cara? Certo? Certo? Bom, é isso aí, pessoal. Vou estar entrando por aqui, correto? Cara, estranho isso aqui. Eu não entendi, foi nada. Mas, eu vou cair pra dentro. Opa, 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 opa. Cara do céu, você é louco. Opa, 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 opa. Cara do céu, que sensação que eu tive aqui, pessoal. Cara, vocês não têm noção. Vocês não têm noção, cara, a sensação que eu tive aqui agora. Ai, minha nossa. Cara do céu, você é louco, pessoal. Cara, vocês escutaram isso? Cara do céu, você é louco. Cara, vocês escutaram isso, pessoal? Bom, pessoal, eles dizem que consegue ver, certo? Essa... A alma dessa mulher andando ali na praça ali, tá? A igreja... Ela fica de frente com a praça. Eu não sei se já faz muito tempo isso foi reformado, certo? Cara do céu. Opa, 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 opa. Bom, ainda não entrei, certo? Mas eu acredito que aqui, ó, deve ter morrido muita gente nessa estação aqui também, viu, pessoal? Porque eu conheço de uma cidade lá onde havia muitos acidentes na linha do trem, de bêbados dormindo, certo? Cara do céu, você é louco. Cara do céu. Minha nossa, mano. Olha isso, pessoal. Olha isso, pessoal.
Cara do céu, cê é louco. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano? Cara, vocês têm noção disso, pessoal? Cara, o portão abriu aqui na minha frente, cara. Cara do céu, cê é louco. Cara, eu tô impressionado com isso, pessoal. Cara, eu vou tacar indo pra dentro aqui, certo? Eu vou tacar indo pra dentro aqui, ó. Cara, o local aqui é muito antigo, certo? Tá desativado, tá? Como eu falei pra vocês, eu conheço uma outra cidade onde não existe mais a estação lá. Os trilhos ainda assim, mas não existe mais, certo? Bom, eu vou estar entrando aqui, correto? Bom, eu vou peço licença aqui do local, certo? Opa, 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 opa. Bom, eu vou estar entrando aqui, pessoal, certo? E eu peço licença aqui do local, correto? É isso aí. Opa, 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 minha nossa, cara! Que... Cara do céu, cê é louco, pessoal. Opa, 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 opa. Cara, nossa, os negócios estão voando em mim, pessoal. Vocês têm noção disso, cara? Cara do céu, cê é louco. Ui! Cara do céu. Pessoal, vocês não têm noção dos negócios passando aqui do meu lado. Se existe mesmo essa mulher. Se existe mesmo essa mulher, certo? Que vive ainda andando aqui. Sem ter noção do que aconteceu com ela, eu quero que você se manifeste agora aqui, certo? Eu peço que vós se manifeste aqui pra mim. Opa, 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 opa. Pessoal, o cheiro aqui, você não tem noção. Peço que vós se apresente aqui nesse momento. Cara do céu, cê é louco. Bom, pessoal, pra vocês terem uma ideia, eu tava ali, certo? Cara do céu. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Cara do céu, cê é louco. Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara do céu, vocês têm noção, cara. Essa caixa abriu, cara. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara do céu, opa, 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 opa. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara, você... Opa, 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 opa. Pessoal, eu trouxe aqui o K2, certo? Eu vou estar ligando aqui pra vocês, ó. Aí, ó. Certo. Eu peço nesse momento, que é que esteja aqui? Eu peço que vós se comunique comigo através desse aparelho, certo? Opa, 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 opa. Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, olha isso. Olha isso, olha isso. Olha isso, cara, no vermelho, pessoal. Vocês têm noção disso, cara? Olha isso, pessoal. Olha isso, cara, no vermelho aqui, ó. Apontando pra caixa aqui nesse local todinho, ó. Olha isso, ó. Opa, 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 opa. Cara do céu. Eu pus o K2 no bolso, pessoal, que eu vou abrir aqui agora, certo? Eu vou abrir essa caixinha aqui agora. Cara, que sensação horrível, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, cara? Você é louco, mano. Thank you.
Cara do meu lado, seu louco. Cara do céu, seu louco. É isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.